Damas e cavalheiros, a do Turma Más Latinas, Dr. Marcos Iqueda, aqui com vocês. Graças por acompanhar. Eu sou board certificado pela cirurgia de ginecologia e obstetrícia e cirurgião treinado em la cirurgia cosmética, cirurgia por la Academia Americana de Cirurgia Cosmética. Visit me at my YouTube channel to see this version in English. E hoje vou a platicar de uma coisa muito interessante, que é a primeira visita quando tu estás embarazada. É uma fase da vida muito bonita. E que esperamos quando sabemos que estás embarazado? Durante a primeira visita, encontramos em la casa que o teste de embarazo, a prueba, saiu positivo. Estou muito contenta. Então, temos que ir a la primeira visita com su doutor, que pode ser eu. E então, que hacemos? Durante su primeira visita, você vai e vamos te perguntar a primeira coisa é sua história. A história de você, a história familiar, e o exame físico, e finalmente as pruebas, e as pruebas de embarazo, as pruebas de sangue, e finalmente su ultrassonido, que é a parte mais linda de todo esse processo. Bueno, em primeira visita, o doutor vai perguntar quando foi a última regla. De acordo com a última regla, já podemos calcular quando é que o bebê vai venir e qual é a idade actual de seu bebê. Lista. Depois, vamos te perguntar se tu tem algum sangrado que pueda afetar tu embarazo. Em seguida, sigue tu história médica. É importante para saber se tem pressão alta, se tem diabetes e se tem problemas de asma que em futuro pode atrapar ou avançar em tu bebê. Agora, em seguida, vem suas cirurgias. Se tem cirurgias de cesárea, se tiveram uma cesárea anteriormente. Sigue também a história obstétrica. Se é o primeiro bebê, perfeito. Mas se é o segundo, o terceiro, temos que saber se o primeiro bebê foi natural, se o segundo bebê foi cesárea e se tiver algumas complicações de sangramento, de problemas durante seu embarazo. E se é o primeiro bebê, então sua história obstétrica é de primeira. Finalmente, perguntamos se tu tem alergia, porque algumas medicinas não se pode dar a mamás embarazadas e também te causam alergia, picação e coisas. Agora, sigue a história familiar para ver se tem câncer de cuello, câncer de pecho em sua mamá, sua tia, sua abuelita. Também temos que saber se tu não fumas, não ha usado nenhuma drogas e também que não pode beber bebidas alcoólicas. Durante o embarazo não se pode beber bebidas alcoólicas. Lista. Ahorita sigue a próxima parte de sua visita. Vamos fazer o Papa Nicolau, o exame físico. Le miramos o pecho para ver se não há nenhum problema que em futuro vá utilizar para dar o pecho a seu bebê. Depois, medimos a barriguita. Em primeiro trimestre, a barriguita está chiquita. Aí sigue o exame de Papa Nicolau e também as pruebas que vai dizer se não há infecção em suas partes íntimas que pode ir para o bebê. E também para a mamá. Lista. Agora sigue a parte mais importante e mais bonita de sua visita. Vamos nós fazer um ultrassonido. Mientras o bebê está bem chiquitito,
E usualmente a primeira visita se hace no ultrassonido, que vai bem cerquita do bebê. Pero para isso, o ultrassonido é por la vagina, por la parte íntima. Mientras o bebê está mais grande e a barriguita mais grande, aí se hace o ultrassonido por arriba de tu barriga. Com o ultrassonido, vamos saber qual é a fecha de seu bebê e quando vamos aliviar. Assim que a primeira visita vai sair bem contenta, com sua foto bem bonita, e vas a começar a tomar tus vitaminas prenatales para que seu bebê cresça forte. Finalmente, vas a hacer un examen de sangre para mirar cómo está tu anemia, tus niveles de sangre, cómo está tu hígado, tus riñones. Y te felicito por la gran bendición que es su bebé que va a venir. Ahí sigue que nosotros en Women's Clinic of Houston, la clínica de las mujeres de Houston, aceptamos todos los seguranzas. Los seguranzas del gobierno, Medicaid y las seguranzas de CHIPS. Y también para las mamás que no tienen cómo aplicar y agarrar la seguranza, entonces hay paquetes para las mamás que va a cubrir todos sus ultrasonidos, tus visitas y tu alivio con su doctor. Me sigue en la Instagram Women's Clinic of Houston, ponga un like en mi Facebook y sigue mi canal de YouTube Dr. Marcos Iqueda para que acompañe todos los videos que estamos y thumbs up. ¡Hasta pronto!